Eu vou estar lá no Paulo Ritinho e me escolhe amanhã. Eu vou estar fazendo o Canal Paradise lá em Recife e vou estar também em São Luís, no Maranhão. E domingo eu vou estar lá. Eu vou estar em Olinda, no Camarote Olinda. Eu vou estar também no Carnaval de Salvador. E dia 24 eu estou lá em Salvador de novo. Coloca a escola. Vila Mix. E vamos embora. Se vê, tá dando pra me quebrar o jogo do louco.